Opa, opa, opa! E aí, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Estamos no ar com mais um Entre Vozes. Segunda-feira, nove... Peraí que tá meio torto aqui, eu tenho que ajeitar aqui. Agora tá tudo certo. Não, papo do cara. E aí, meu? Ai, meu Deus. São 19 horas e 3 minutos. Agora tô pronto. Horário do Sri Lanka. E 20 horas e 3 minutos, exatamente o tempo do contador. Esse contador aí a gente vai ter que rever, viu? A próxima reunião de pauta a gente vai rever esse contador aí. E pega o cara desprevenido, assim. Tá tudo certo. Ah, cara, pega o microfone aberto às vezes. Aberto. Não deixando me. Ah, isso aí é um problema, tá legal, cara. É um problema. É aquela coisa, tu tá na festa e fala uma coisa alta justamente quando a música para, né? É. Mas vou dizer um negócio pra vocês também, ó. O pessoal que tá meio maguari com isso aí. É... Cara, vocês não vão me deixar mentir, vocês trabalharam em redação muitos anos. Se um dia fosse pro ar tudo que é dito no intervalo. Não tinha mais amizade na imprensa, não tinha mais. Não, mas não tem ninguém maguari, né, cara? Pelo amor de Deus, não pode ter ninguém maguari, né? A galera não pode. A galera é muito maior do que uma fala de microfone aberto, né? Não pode, né? Olha aí, ó, já temos aí ó, o Ibe rescindindo com o Santos. Não seria uma boa testar Moledo e Zé Gabriel, já que o Cuesta não pode jogar Libertadores. E o Tyson. Cara, olha. Muita coisa. Tem coisa mais legal. É telefone com o Tyson, né? Ali, ó, já tem um Ba Ernest, não sei o quê. O que aconteceu aqui? Não, tem um aqui, ó. Aqui, ó. Ba Ernest, se o Grêmio anunciar o Pato, tu cai em descrédito, diz o Milton Júnior. É verdade, cara. Eu queria ter dinheiro. Cara, eu queria ter dinheiro para botar o Pato no Inter. Aí fica não, difícil. Não vai fazer isso, não vai acontecer isso, né? Não, o Pato não é tão burro assim, né? Não vai acontecer. Não vai acontecer isso aí. Olha aí. Cara, vai sair de São Paulo. Exato. Porto Alegre. Ele não ia vir pro Rio, vai vir pro Grêmio, o cara não vai nem andar em Porto Alegre. Como é que ele vai fazer isso? Vai vir para se incomodar ainda. Aqui, aí, ó, é o seguinte: vai que joga mal lá também, se queima com todo mundo aí. Tem isso também. O Tuta, eu não sei se é o Tuta ou a Tuta. Faz o seguinte: escreve aí, a não ser que tu só queria doar, né? 5 pila pro canal aí para ajudar o canal e tal. Vem de boa, olha aqui, ó. O Douglas veio da live do Colar, show de bola. Boa, tava em live lá agora. Eu vou dizer o seguinte, obrigado pra galera, batemos lá 2.500 likes, que foi a meta estipulada pela patroa para eu não lavar a louça hoje. Então eu escapei. Ah, o Colar. Ai, meu Deus. Obrigado. A gente tá chegando, ó. Olha aí, ó. Parabéns pelo trabalho, sou teu fã, Ernest. Olha aí, ó, desde o blog Mundo Grenal. Seria legal chamar o Wagner Macaco Velho para participar do programa. Ele é fera, beijo. Bah, ainda está nativo o Macaco Velho, não? Cara, o Macaco fugiu um pouco do Twitter, né? Faz tempo que eu não vejo o Macaco pelo Twitter ali. Acho que agora ele deve estar ganhando dinheiro, né, cara? Deve estar ganhando dinheiro. E quando o cara ganha dinheiro, o cara não tem tempo para ficar no Twitter, entendeu? Sei lá, vamos ver. Tava o Colar também, ele escapou da... Tava no Colar também, ele escapou da louça. Eu? Me ajudaram lá? Olha aí, ó. Pessoal, segundo o Baldasso, a imprensa do centro do país já começou a condicionar a arbitragem contra o Inter. Já contra o Palmeiras, o que vocês acham? Eu não gostei do árbitro, viu? Só para constar. Cara, se ele tá condicionando ou não, né? Eu acho que a discussão do VAR, ela... inflama, talvez, né? Ela condiciona indiretamente ou não, mas eu não gostei do árbitro. O Wilton Pereira Sampaio, eu acho que aquele cara, não vou nem dizer que ele é ruim, né? Mas ele é aquele árbitro que, para não perder o controle do jogo, ele começa a distribuir cartão, sabe? Aquele cartão. Mas Colar, ele tava muito queimado já, né? Ele teve uma final do Paulistão que ele expulsou o cara errado. Exatamente. Se queimou demais. Tá voltando muito agora fraco. Na geladeira, de uma muito longa fraco. Geladeira. E ele é aquele. O que me irrita na arbitragem brasileira é aquela prepotência, sabe? É um carteiraço, cara. Não, cara, sabe com quem tá falando, velho? Sabe, aqui eu mando aqui. Né? Cara, tem muito árbitro prepotente nesse país, velho, no futebol brasileiro. Mesmo que o Fernandão, o falecido Fernandão, que Deus o tenha, o maior de todos, me disse uma vez,
uma entrevista que, para ele, o pior árbitro do mundo que ele já tinha, com quem ele já tinha trabalhado, era esse cara. Acho que ele está pitando, não, parou agora há pouco tempo, que ele tinha uns faniquitos, o Ricardo Marques Ribeiro. Ricardo Marques Ribeiro, esse é horroroso também. Cara, era, pro Fernando, era o pior árbitro que tinha. Mas por que, Fernando? Não, esse cara é prepotente, ele já chega dando peitaço, já tinha ameaça. Mas lembra, ele peitou um torcedor do Inter no aeroporto, lembra aquele fiasco? É verdade. Entre Santos, aqui, é que ele anulou um gol do Damião, um gol impossível de anular, ele anulou o gol. Uhum, né? É verdade. O aeroporto começou a dar piti, não dá, esse cara não tem como. Não tem como, não dá. Mas eu acho que a questão do VAR é a seguinte, sobretudo esse fim de semana, bom, os supostos prejudicados, né? Supostos, teriam sido Botafogo e Santos, né? São dois times que são os queridinhos do Brasil, né? O Santos, porque, enfim, é Meninos da Vila, aquela coisa toda. Aí eu vou falar agora, e Ernest, né? Aquela coisa toda, Meninos da Vila, não pode encostar os Meninos da Vila, coisa e tal. E o Botafogo é o time queridinho do Brasil, né? O Botafogo, enfim, não ganha nada há anos, que foi um time histórico, enfim, de Garrincha, de Nilton Santos, de deuses do futebol brasileiro. Mas a verdade é que é um clube que é desse tamanho agora, né? Que não ganha nada há tempos, e é um dos queridinhos do Brasil. Então, acho que por isso, talvez por pena, enfim, o pessoal acabe tomando esse partido. A verdade é que o Inter, bom, foi beneficiado pelo VAR em duas, três rodadas, mas, olha, até ali o VAR estava com a razão, né? Se tem o VAR, tem que usar o VAR, então. A não ser que acabe com o VAR, aí sim, é outro debate. Mas se tem o VAR, tem que usar o VAR, né? Exatamente. Aí outra, né? O que o Inter foi beneficiado pelo VAR? Foi um gol anulado do Santos, que o cara tocou com a mão na bola, então anulado. Depois do Botafogo. O gol do Atlético Goianiense estava impedido. Aliás, impedimento no VAR não tem nem o que discutir, né? Estava impedido. O VAR contra, que foi a derrota pro Fluminense, né? E os gols de sábado, que foram bem anulados agora. O lance do Zé Gabriel, por exemplo, contra o Fluminense, que ele é puxado e comete o pênalti, né? Não aí, teve. Não foi teve. Pro VAR. Aí ninguém fala, né? Aí ninguém fala, mas tá bem. É isso aí. Mas eu vou dizer assim, ó, vamos tentar assim, ó. Como é que dá para tentar ajeitar isso? É que assim, ó, os caras estão batendo no centro do país por conta do segundo gol, não por causa do primeiro, né? Porque vamos combinar, se tem VAR, exatamente o VAR é para pegar o impedimento, né? Não, porque se nós discutir impedimento, é como tu disse, né, Bess? Acaba o VAR. Agora, o segundo gol que eles estão falando, eu tenho certeza. E daí, cara, é uma coisa assim, ó, eu até acho que é o seguinte, o cara marcou correto, tá? Houve mesmo, realmente houve uma cotovelada, né? O jogo ia prosseguir, não ia prosseguir, toda aquela onda que a gente já falou aqui. Agora, se ele não marcasse, eu vou dizer também, eu não ia ficar puto, entendeu? Sim. Eu não ia ficar puto, porque, cara, talvez ali poderia ser um lance de interpretação, entendeu? Ah, mas é aquilo, Ernest, assim, tipo, por exemplo, eu vi que a principal, os comentaristas de arbitragem falaram o seguinte, foi falta, né, mas é um lance interpretativo do árbitro. Isso. E o Inter teve tempo de se organizar defensivamente para tomar o gol, só que assim, o lance é revisado, pelo que eu sei do VAR, eu posso estar errado, mas ele revisa toda a jogada. Então, se houve uma falta que, evidente, que prejudicou o Inter, né? Primeiro, porque o Patrick não foi na bola, né? Então poderia ter roubado a bola na saída. O Edenilson e o D'Alessandro ficaram pedindo... Tá todo mundo com a mão pra cima, pedindo... Pra jogar a bola pra fora. Por causa da bola pra fora. E aí sai o gol, então influenciou no gol, né? Foi na origem da jogada. Então, pra mim, ele revisou, né? Ó, pode ter sido uma falta lá, tu viu o lance... Ah, pode ter sido. Deixa eu ver a falta. Então, ele deu a falta. Então, não, assim. Não, correto. Não, eu não concordo com essa tese dos comentaristas dizendo que foi um lance interpretativo e não influenciou na jogada. É evidente que influenciou na jogada. Não consegue chegar, né? Ele influenciou na jogada, tá? Mas é o que eu quero dizer é o seguinte: eu continuo dizendo, influenciou na jogada, e além de influenciar na jogada, eu também acho que foi falta, tá? Mas se o cara não marcasse, eu também não ia ficar assim, tipo, realmente, teve um cotovelo ali, tá? Teve um cotovelo, mas eu não ia ficar nesse chorume, entendeu? Em cima de um lance do jogo, porque,
tinha muito mais coisa durante o jogo, não foi não, só então, tá, tudo bem, o árbitro errou, tá? 2-1 acabou o jogo, tá? É, líder vamos em frente. Isso aí. Agora, sobre o condicionamento da arbitragem que o Baldassi falou, a vida inteira a gente foi roubado em São Paulo, né? Vamos combinar, né? Isso. Não é de agora. Então não precisa nem condicionar. A vida inteira foi assim, né? Agora é aquela coisa, meu, é assim, ó. Isso é meio evidente, tá? Isso é meio evidente. O Baldassi não levantou isso ainda, tá? Mas eu acredito que ele está nos ouvindo, ou ele vai nos ouvir. Um beijo, tá? Baldassi. É, um abração pro Baldassi. Sabe que eu estou muito mais preocupado, eu não estou preocupado com o condicionamento da arbitragem, eu estou preocupado que não vai dar para ganhar um brasileiro, de novo, um estrangeiro, um técnico estrangeiro. Isso eu estou preocupado. Os caras não vão. Eu me preocupo com a artimanha de bastidor para que novamente um técnico estrangeiro não faça sucesso aqui. Entendeu? Porque já teve a questão do Jorge Jesus, já teve toda aquela onda do Mister e blá blá blá. Aí tem o Sampaoli, né, que também está despontando. Sabe? Agora tem o Kudê. Eu acho que isso é um movimento inevitável, cara. Tomara! Acho que não tem como parar isso. Cada vez mais vão vir estrangeiros. E óbvio, os treinadores brasileiros, lógico que tem ciúmes dos estrangeiros, claro que tem. Evidente. Conversar com treinadores na época que o Jesus estava bombando, nossa, era uma ciúme. Foi o Lever Couto, né? É uma entrevista do Lever Couto para mim, bem amigo, dizendo: vou me tatuar e vou falar espanhol que eu vou ser bom. Cara, não é isso, né? Mas é que dá para ver uma diferença, né, de técnica, de pensamento de futebol. Tem técnicos bons no Brasil, evidente que tem técnicos bons no Brasil. Claro, sim. Vendo que os estrangeiros estão tomando conta. O trabalho do Kudê é muito melhor do que, olha, todos os últimos anos do Inter. Todos. Né? São Paulo fez um grande trabalho no Santos e está bem no campeonato, e está bem no Atlético Mineiro. Jorge Jesus chegou e ganhou tudo. Uhum. Ganhou, né? Eu não vou exaltar esse cara. E eu vou dizer mais. Ver, não, só sobre estrangeiros, eu queria que o Diego Aguirre tivesse tido uma chance com uma outra gestão. Bah, toda a vida. Toda a vida. Ele foi um bom técnico no Inter, cara. Não, claro. E não só isso. Aquele era um contexto, vocês podem olhar como aquele time se esfacelou em 2015 depois. Que aí sai Rafael Moura, daí sai Dilmar, daí sai Nilmar, daí sai Arangues. Sai todos os líderes, né? Aí outra, só... aquela gestão conseguiu a façanha de repor Arangues, Juan, Nilmar, um monte de jogador mocantino. O Inter, bem dizer, trocou o Arangues pelo Fabinho e Fernando Bob, trocou o Juan pelo Paulão e pelo Alan Costa, trocou o Rafael Moura e o Nilmar pelo Sacha, pelo Vitinho, pelo Ailon. Então, óbvio que o resultado desse ruim. Emprestou o D'Alessandro para pegar. Emprestou o D'Alessandro para o River para ficar com o Pantera, Alex Santana, com o Andrigo. O Anderson. Então, defendo, olha. Deixa eu falar um negócio aqui para você, só olhando o recado do Juliano Bonfante, né? Diz que o Besta tem razão, os juízes são prepotentes e analistas de arbitragem, estrelão, só falando bobagem. Deixa eu falar para vocês. Colarzinho, só perdão, a gente tinha que recuperar um outro superchat do Diego, que passou sobre o Pato, a gente não conseguiu ler. Não, tem o Enzo, aqui também. Aqui eu tô com o do Enzo, tá? Aqui, ó, o do Enzo, ele pede o seguinte: além dos já conhecidos, quais da base chamam a atenção? Aí ele bota a tag, né? Vem para Calgary, Ernest, né? Que é uma. Tem um do Diego também que passou. Sobre o Pato. Só antes, deixa eu falar para vocês, tá? Antes da gente. Peraí que eu vou ver se eu pego. Aqui, ó. Nós estamos em 2.528 pessoas simultâneas em 17 minutos de live e temos só 1.000 likes. Vou bem dar real para vocês. Tu gosta do nosso trabalho? Eu acredito que 99% das pessoas que estão na live gostam da gente. Gostam do Voz do Gigante, gostam do Bez, gostam do Ernest, gostam de mim. Então, senta o dedo no like aí. 2.500 likes é o que eu quero para fechar a live hoje. Chegar em 2.500, a gente vai ficar muito feliz, tá? Então. O Lazinho não lavar a louça hoje. Eu já escapei da louça. Louça de amanhã. Tá, se chegar em 2.500 likes, vai dar louça de amanhã. Fechado?
Fechado? Tá fechado, tá fechado. Boa, boa. 2.500 reais, vai salvar a pele de amanhã. Salvando a pele. Boa. Boa. Tá. Mas fechado. Show, show de bola. Só dou like se ler os não superchat. Não, a gente lê, cara. A gente tem vários. Inclusive, eu tô com um engatilhado aqui, ó, pra gente começar, ó. Vamos começar com a pauta invertida lá do. Ai. Pauta invertida. Invertida. Né? Quase. O Ernest Besicolar, vocês iriam. Opa, troquei sem querer. Não tem problema, não tem problema. Vamos lá. Aqui, ó. Ernest Besicolar, vocês iriam de Dali ou de Marcos Guilherme contra o Palmeiras? São Borja e Inter. Boa, São Borja e Inter. Baita cidade já tem lá, hein? Cara, assim. Eu acho que daria para ir com o mesmo time. Se todos estiverem em condições, eu acho que daria para ir com o mesmo time. Mas aí eu quero ir com a mesma postura, né? Não de botar o D'Alessandro na frente, mas deixar o Galhardo um pouquinho mais na frente, aquela linha de quatro. Foi quase um 4-1-4-1, às vezes 4-5-1, enfim, um negócio bem doido, assim. Um ataque em bloco, quando vê tinha muita gente dentro da área, aí me serve. Para um Marcos Guilherme depois do segundo tempo, porque a gente sabe que o D'Alessandro não vai aguentar, né? E aí não vai nem na questão do. Nem na questão do da idade do D'Alessandro, dele já tá um pouquinho mais velho e tal. Aí a questão do joelho. E aí eu volto a dizer aqui, né? O Colar bem viu isso na transmissão, eu não tinha visto. E o D'Alessandro, ele estava um pouquinho antes do jogo, né, contra o Botafogo, ele estava sentado na casa-mata fazendo uma espécie de proteção no joelho, né? Então... verdade, é nos bastidores da TV Inter, né, tá no YouTube. Ah, é nos bastidores da TV Inter, boa. Dá para ver, né, ele coloca... É bem no joelho esquerdo que foi a lesão, né, a tendinite que ele tem, ele bota todo um... Então, coloca mais um negócio no tornozelo para não sentir o impacto, né, do jogo. Então, assim, dá para ver que ele está descontado ainda, né? Ele não está 100%, mas como há uma necessidade, né, ele está à disposição. E até acho que ele fez um bom jogo contra o Botafogo. E acho que ele vai contra o Palmeiras. Acho que ele vai jogar. É justamente pelo mesmo motivo que ele colocou contra o Botafogo, né? Se ele bota o Marcos Guilherme, ele não tem banco, né? Ele não tem uma coisa botar. Que o Colar levantou bem, e é muito importante a gente referir. O Coudé, ele escolhe quando atacar e quando defender. Qual é o jogo para atacar e o jogo de defender. Contra o Palmeiras, se o D'Alessandro estiver inteiro, eu acho que seria interessante ele começar pelo seguinte. A questão do Palmeiras tem uma questão muito psicológica ali, que é o Felipe Melo, né? O Felipe Melo intimida os outros jogadores. Não deve jogar, viu, Bias? Ah, bom, então muda tudo. Porque eu acho que com o D'Alessandro em campo, empataria isso, esse jogo psicológico. Agora, enfim, se o Felipe Melo joga, melhor ainda, coisa boa. Então, daí sim, aí ele fica na opção, talvez, o Marcos Guilherme para começar, porque o D'Alessandro, não sei se vai ter perna, né, para aguentar uns 60 minutos, que seja. Eu tô com o provável Palmeiras aqui para a gente dar uma olhada, tá? É um bom time, tá? Alguns garotos. O Everton, Mike, Luan, Gustavo Gomes e Matias Vina ou Diogo Barbosa, é a dúvida na lateral esquerda. Patrick Paula, Bruno Henrique, Gabriel Menino e Lucas Lima. Rony e Luiz Adriano. Então é o provável time do Palmeiras para pegar o Inter na quarta-feira. É um bom time, né? A gente já tá vendo que essa base de time aí do Palmeiras é quase a mesma, né? Mas com alguns jogadores da base, né? O menino tem feito um bom paulistão. O próprio Patrick de Paula tá na mira aí do Benfica. Então é um time bem jovem e com bons jogadores, né? O Rony nem se fala, o nosso Carrasco aí, o Luiz Adriano, a gente conhece muito bem. Então é um bom time de futebol, né? Mas é aquela coisa que eu sempre falo do Palmeiras. Quando a gente fala do Palmeiras, a gente tem na memória os gols que o Palmeiras faz. O que o Palmeiras faz? Jogadas individuais, né? Não tem um gol de construção coletiva. O Palmeiras, até quando foi campeão com o Filipão, é um amontoado de bom jogador que decide. Não é uma jogada, é um lateral para dentro da área, é um gol de falta, é um gol de escanteio. Nunca é o Palmeiras jogando bem. É, mas enfim, cara, eu acho que dá para ir lá e pelo menos buscar um empatezinho. Aí, o Estevão Lenz de Jardim, ó, eu fico louco com o quanto a torcida subestima o D'Alessandro. Você quer questionar ele ou o Marquinhos? Para mim é totalmente lógico, não há dúvida. Só qual é o Marquinhos, desculpa? É o Marcos Guilherme. Ah, o Marcos Guilherme. Deve ser o Marcos Guilherme, isso.
Aqui, ó, o Rafael diz aqui, ó, Ernest postando preço da Corona $26 no fim de semana. Agora eu vi vantagem de morar na Rivera, na fronteira. É, a fronteira Livramento em Rivera é Inter. São, parabéns, gurizada. Mas aqui, ó, o Rafael, vou só te dizer, são $26, não é uma, né? É o fardo. Ah, tá, né? A cara, essa cerveja. É o fardo. Não, é o cara, isso aí. 24, meu parceiro. Não que tu não possa pagar, né? Até porque tu tá bem de vida. Hein, é basicamente $1 por cerveja, quase, entendeu? É uma. O que é mais ou menos R$1.000, né? Mais ou menos aqui no Brasil. tem a garrafa e a lata, né? Aí no Brasil parece que tem. Até teve um parceiro que respondeu depois no meu Twitter. Ah, no Brasil aqui não tem a lata, muito legal, não sei o quê. É uma latinha, parece uma latinha de Red Bull. Ah, eu sou. Agora, tem um superchat que sumiu aqui do broadcast, aqui, mas eu tô com ele na mão, tá? Vai. Temos condições de bater o Palmeiras lá. Acho que o Abel estreia contra o Bahia. E sumiu agora o recado. Mas acho que é isso. Tyson vem em outubro ou janeiro, é o restante do superchat aqui. Como são muitos recados, Tyson sobe, né? Mas Tyson vamos poder o telefone o tempo inteiro com ele, né? Isso. Vamos recuperar a pauta ali que eu inclusive botei no Twitter, que é o seguinte. O Colarzinho, ó, o Inter tá em cima de um meia, né? A informação do Globo Esporte, agora à tarde, né? De um meia do Ceará. Quem Fernando é Sobral. Fernando Sobral, isso mesmo. Fernando Sobral, né? Um jogador que tem se destacado muito pelo Ceará. É um cara de velocidade, é bom jogador, né? Um cara que, para grupo, para mim, seria uma boa contratação, um jogador jovem também. É só que aquela coisa, né? O pessoal me alertou hoje também. O Fernando Sobral tem 6 jogos pelo Campeonato Brasileiro já, né? Ele jogou todas pelo Ceará. Ou seja, se ele jogar no meio de semana, ele completa o 7º jogo. E aí não poderia jogar mais o Campeonato Brasileiro pelo Inter, né? Então, acho que tá, né? Acho que não vai dar tempo do Inter contratar até quarta-feira. Daí ficaria uma negociação aí para 2021, talvez, né? Mas o Inter tá de olho. A não ser que ele saia. Tá interessado, mas não fez proposta, né? O Jorge Macedo, que é executivo do Ceará, até atendeu alguns colegas hoje e disse que não fez uma sondagem para o Ceará. Não fez proposta ainda. Mas é um nome que tá na pauta do Inter aí, o Fernando Sobral. O problema é que o Ceará tem o clássico com o Fortaleza agora, né? É. Mas nesse Marcelo diz o seguinte: Palmeiras tem bola aérea forte. Temos que redobrar a atenção para não perder o jogo dessa forma. Eu vou dizer para vocês, eu prevejo o Moledo entrando no segundo tempo também, como com o Botafogo, hein? Musto também. Não, o Musto ajuda bastante também. Musto também. Bola aérea. Exatamente. Bom, só para complementar o superchat do Gabriel Menezes, ele mandou de novo, tá? Temos condições de bater o Palmeiras lá. Acho que a Bel estreia contra o Bahia. E as perguntas daí que ele fez. Tyson vem em outubro ou janeiro? A gente vai falar sobre isso. Vem atacante até quinta? Achamos difícil. Usei bem os R$5 que eu coloquei para fazer várias perguntas, diz o Gabriel Menezes. Boa, né? É o famoso e outra, né, da coletiva. É o famoso repórter que abre a coletiva do treinador, né? Treinador, análise do jogo, se me permite uma segunda, e se me permite uma terceira, se me permite uma quarta também. Se permite uma tese. O João diz o seguinte: o Sobral não vem porque é muito caro. Mas aí daqui a pouco, né, uma negociação, sei lá, daqui a pouco os caras querem, já quiseram o pote. Mas o Sobral é bom jogador, hein, cara? Bom jogador. Daqui a pouco era aquelas joias escondidas, tipo o Galhardo, assim, né? Yeah. E por falar em joia, por falar em coisa boa, e por falar em Galhardo, ele é o atual bola de ouro da revista Placar. O prêmio mais importante do futebol brasileiro. No momento é Thiago Galhardo. Galhardo Messi. Apesar. Gajardo, Thiago Gajardo. Cristiano Galhardo. Apesar do Cudê, né? Seria bom que o Cudê... Aliás, Eduardo Cudê também é o melhor técnico nesse mesmo... Eduardo Cudê é o melhor técnico. E não vale nada aí, né? Que não tem nenhum embasamento, nada. O Cudê é o melhor técnico. É um prêmiozinho, né? Bola de ouro, bola de prata, né? É isso aí, 200 anos, o melhor prêmio do futebol brasileiro. Tá louco. E outra, o Inter tem outros jogadores, né, nessa competição, nessa lista aí, né? Hoje... O Edenilson, Patrick, o Galhardo e o Sarávia. Edenilson, Patrick, Sarávia e Galhardo. E o Cudê, né? Isso que o Varane ainda não entrou. Calma. Varane e Gabriel. Calma. Aqui, ó, o Vinícius pergunta: Damião poderia vir em janeiro? Não. Pelo menos. Eu tô mesmo vendo, né?
É mais um ano lá ainda, né? É, ainda tem isso, exatamente. Não, seria uma surpresa, né? Seria uma surpresa se viesse. Seria mas poder pode, né? Poder pode. É. Poder pode, mas seria uma surpresa. Eu ficaria muito surpreso. O Arthur diz, renovação do Rodrigo Caetano, eu não sei se ele está pedindo ou se ele está perguntando, tá? Tem eleição, né? O Arthur, eu vou te dizer uma coisa que eu já ouvi. Eu acho que o ciclo do Rodrigo Caetano encerra no final da temporada. Vocês acham, né? Posso estar enganado. Vai renovar, pelo menos, né? Vai ter que renovar até o final da temporada, então. Né? É, posso estar enganado, mas acho que vai encerrar. Mas quem é que vai decidir isso? É porque tem, ó, primeiro, porque tem a eleição, né? Segundo, o contrato acaba no final do ano. Ele mesmo, para nós, já disse, né, aquela vez, não, eu me senti frustrado se eu pelo menos não renovasse até o final da temporada. Se ele quisesse estar mais, ele ia, além do final da temporada, ele ia dizer, né, não, gostaria muito de continuar, seria um discurso diferente. Então, naquela ocasião, eu já senti uma leitura de quem daqui a pouco quer buscar outros ares. Até porque o Rodrigo Caetano é um cara que tem mercado, é um cara que já trabalhou em todos os clubes do Rio, teve o Palmeiras querendo, né, enfim, não duvidaria daqui a pouco o Rodrigo Caetano ter o ciclo encerrado. Deixa eu ver o que mais aqui, tem muito... Tem uma informação, tava Vai. Dando uma olhada aqui no Instagram, o argentino Max Zalazar treinou com os profissionais hoje. Opa! Boa! Que veio do Boca, né? Mas veio do Boca, exatamente. Não é só que no gosto do Cudê, né? Tem que provar, parece que provar mais ainda pro Cudê, né? O Cudê já disse, deixou bem claro aqui pra gente. Precisa ter a minutagem que ele diz, né? Então, olha. Tá olhando, né? Claro, tá dando uma olhadinha. O Cudê com a base é mais ou menos aquele cara que entra na loja e fala que tá dando só uma olhadinha, né? Não, tô dando uma olhadinha aqui, qualquer coisa eu te aviso. É, vem por aí. Agora, só sobre a questão Tyson ainda, pessoal, é uma esperança grande, né? Porque se ele vem ainda para dezembro, que seja, daqui a pouco ainda dá tempo de fazer uma graça, né? É que aí que tá, cara. O que acontece? Eu acho legal, assim, na verdade, assim, hoje mesmo voltou esse assunto à pauta, né, cara? Mas, assim, o Salzano deu, daí o Wagner da Inferno deu... não sei se outros também, colegas também repercutiram isso, mas assim, o próprio Cudê falou, né, na live na semana passada, que ele vai pentelhar o Tyson ao máximo para o Tyson estar aqui em janeiro. A melhor informação que eu li, Ernest, sobre isso é o seguinte: o Tyson tem um acerto verbal com o Inter desde 2010, quando saiu. É, exatamente. Enquanto ele não botar no papel isso, eu não acredito. Quando ele vier, eu acredito. Só para ter o superchat do Anderson Vaccari e botar o beijo de volta na tela, deixa eu até trocar aqui para dar o superchat. Boa noite! Vocês passaram o superchat do rapaz antes. Ele disse que o Pato está em Porto Alegre, no Petrópolis. Será que ele está aqui para acertar com o Grêmio? Eu escutei algo disso, ou talvez ligou para o Inter? Diz o Anderson Vaccari. Então, eu sinceramente não acredito na história de Grêmio, cara. Eu também acho. O Pato no Grêmio é uma especulação de rede social. Eu nem vi quem colocou primeiro. Mas eu não vi nenhum jornalista ligado ao Grêmio, tanto identificado como tanto, né? Nenhuma rádio falar sobre isso, nenhuma TV falar sobre isso, ninguém falou sobre isso. Então é só um boato por enquanto, tá? O que eu sei, né? O Pato tá na mesma. Então, se ele não veio jogar no Inter, por que ele veio jogar no Grêmio? Não tem sentido. Ele entrou totalmente estúpido isso, cara. E outra, eu não duvido, eu já vi muita coisa no futebol, não duvido. Que essa especulação do Grêmio seja um boato para que o Inter volte para o negócio. Evidente, evidente. Isso aí já aconteceu muito com um rapaz chamado Nilmar. Já aconteceu muitas vezes. O Nilmar, o Inter não quer pagar, bom, mas ele vai para o Grêmio, então. Vou levar para o Grêmio. Ah, então eu venho aqui que eu quero. Não, o próprio Moledo. Danilo Fernandes agora? O Moledo em 2015... Quando ele veio, de novo, ele estava de passagem, ele estava aqui, ele estava em Porto Alegre, tá? De passagem comprada para Curitiba, porque ele ia fechar com o Atlético Paranaense. Verdade. E o Inter atravessou o negócio, ligou para o Jorge Machado e disse, como assim tu vai botar o cara no Atlético Paranaense? Ele vai jogar aqui.
e daí ele não foi e veio se recuperar. Ele estava com problema no joelho, né? Ele se recuperou no Inter. Sim, isso. Ficou, uhum. Ficou no Arjão. E ele foi para a Grécia. Exatamente. Ah, pronto, agora vira o pato em tudo que é lugar de Porto Alegre. Tá jantando no Barranco, mas... União. Pronto. O bairro correto não seria Petrópolis, né? Seria Patópolis. Olha! Aí eu me aguentei, enfim. Perdão, ouvintes. Desculpa, trazendo meu papelzinho. Perdoa, perdão. Esse tinha na questão do Tyson, gurizada, eu acho que o Lucas resumiu bem. Na verdade, assim, ó, vamos. É difícil, porque se tu for olhar, o Pato também tinha um acerto verbal com o Inter. O Arangues também tinha. O Inter chegou a viajar para a Alemanha. E aí? Tá, um advogado do Inter foi até a Alemanha para pegar, ó, tá, então assina para mim aqui. Não, vamos esperar um pouquinho, não sei o quê. Sabe? Então, assim, veja bem, já que o Colar está dizendo que, né, a vibe do mimimi está bem grande e tal, eu não tô desvalorizando informação de ninguém. Muito pelo contrário. Se a gente não achasse que a informação é... Se a gente não achasse que a informação é relevante e de credibilidade, a gente não ia nem repercutir aqui. Né? Mas o que eu acho que é importante mesmo destacar essa questão do Tyson. O Tyson, ele morre de amor todo dia, né? Mas todo ano. Mas, por enquanto, né? Enquanto a gente... Enfim. Vamos lá. Ó. E o Pottker no Cruzeiro, hein? Pottker no Cruzeiro é o seguinte, tá? O Cruzeiro tá afim. Né? Conversei com as pessoas do Cruzeiro hoje, até mandei uma mensagem pro Alessandro Barcelos, que me respondeu. Ele disse que é uma possibilidade. Só que tem um grande problema aí, né? Ele não me disse isso, mas o salário. Pessoal... O Pottker ganha muito aqui. É cerca de 300 e pouquinhos, né? E o Cruzeiro tá naquilo que você sabe, né? O Cruzeiro já foi um time rico. O Cruzeiro é o Inter 2017, né? É, tá afundado na dívida, né? Então é muito difícil que o Cruzeiro consiga arcar com 100% do salário. Vou dizer um negócio, cara. Não sei se não vale a pena bancar uma parte do salário, cara. Porque o Pottker do Cruzeiro, na Série B, ia detonar. Verdade. Os times estão conversando porque é o interesse do Inter liberar, é o interesse do Cruzeiro pegar e é o interesse do Pottker jogar lá. Cruzeiro, pelo que eu vi, está propondo alguns jogadores para negócio, né? Você falou hoje no Marquinhos Gabriel, por exemplo, né? Que está no Atlético Paranaense e pertence ao Cruzeiro, né? Poderia entrar no negócio. Acho difícil, né? O Marquinhos Gabriel já passou aqui também, não é solução de problema, na minha opinião, mas tem essa possibilidade aí do Cruzeiro levar o Pottker, pelo menos com o Inter pagando uma parte. E outra coisa, Colarzinho, é... estão conversando. O Marquinhos, a lembrança que eu tenho do Marquinhos do Inter, é o cara que vivia machucado. Tava sempre no DM. Era fazia um bom jogo, parava 5-6. Fazia outro bom jogo, parava 6-7. Tava sempre lesionado. Foi assim durante toda a carreira, né? Pois é, é o Sacha 2. Então, para mim, o Marquinhos não interessa. Que viesse do jogador, então. Eu gosto muito do Maurício, meio atacante, né? Lá, muito bom jogador. E o pessoal tá lembrando do Dodô, né? Lateral esquerdo também, que tá por lá. Não sei, cara. Do Pottker não jogar aqui já é um reforço, na minha opinião. Né? Eu acho que, no caso do Dodô, se fosse para daqui a pouco... Eu não sei, eu nunca vi o Moisés jogando de zagueiro. Mas daqui a pouco botar o Moisés de zagueiro, aí não acumularia o Dodô. Tu podia usar o Dodô e, eventualmente, o Moisés na zaga também. Mas, senão, o Moisés agora parece estar se ajeitando, né? Não sei se o Dodô também seria um acúmulo de função, né? Quanto vale... Boa, Estúdio Lumos, boa! Se não aqui vai lá a balança amanhã, ó, se não der. É verdade. Boa. Não, aqui amanhã vai. Eu já escapei. Eu tô patenteando agora a louça de quarta-feira. É o meu problema. O Luiz Fernando diz o seguinte, que o César Cidade Dias e o Alex Bagé falaram hoje nos Donos da Bola sobre, para o Romildo, atravessar o negócio do Inter com o Pato. Mas aí é desejo, né? Osório e Inter. É, daí é um desejo. Ó. Aqui, ó, mora em BH, Maurício é muito fraco. Eu achei bom do que eu vi, né? Mas já que tu tá aí mais perto, tu tem mais capacidade. Eu ouvi, exatamente, eu li muito, exatamente. Muita gente, quando eu retuitei o Léo Gomide, né? Que foi quem trouxe essa informação do Pottker, né? Lá do Cruzeiro pelo Pottker, tá? Muita gente comentando exatamente isso aqui, ó. Maurício é muito fraco. Gurizada, eu vou dizer... Enganou, então. Ó, vamos dar like. Boa.
Cara, o que eu acho é o seguinte, ó, esse negócio do César e do Alex, bom, o César gremista, né, o Alex Bagé se desvendou o time aí e tal, eles estão dizendo isso aí por causa que o César descobriu a questão do Abel Hernández, né? Provavelmente ele foi atrás, sei lá, se ele foi falar para o Romildo, contrata esse cara aqui, esse cara é bom, ou isso e aquilo, e descobriu que ele estava sendo contratado pelo Inter. Enfim, eu acho que deve ser uma questão muito mais desejo do que informação. Então, com certeza. O Everton, David Bugança, Marquinhos Gabriel rejeitou o Inter na Série B, lembram? Eu sinceramente não recordo, mas você está dizendo, eu acredito, Everton. Agora, eu lembro que foi o Giovanni Augusto que recusou jogar aqui, foi outro que recusou, eu não lembro dos outros. Só, mas... Eu acho que não é reforço, acho que não, realmente, sinceramente, acho que não serve. Cara, não, é, eu não iria. É, eu não iria. Que Pato fique com o Grêmio, ele é ruim mesmo. É, ruim não é, né, Gui? É, ruim eu acho que não. É. Aqui, ó, tem o Aleta Nega. Vocês querem me enlouquecer do Maurício. Não querem me enlouquecer. Se decidam. Exatamente. Mas é que aí que tá, cara. E futebol é isso aí, né, meu? Não adianta. E um guri chamado José. O que, que é o nome do guri ali? Ah, deixa eu buscar de novo. Não, era Caio. Caio, que tem um DVD melhor. Que corneta boa. Sobre o DVD, sabe como o Fernando Carvalho, lá em 2000 e... Acho que fim de 2006, início de 2007, não lembro agora. Quando ele contratou o Pinga, lembra do Pinga? Meia, gordinho. Cara, o DVD do Pinga, velho, eu tava vendo Pelé no DVD. Que DVD ele, e o DVD do Jajá Coelho, quem lembra? O do Coelho não, mas o do Pinga não, eu vi. Ele mostrou, cara, sensacional. Eu jogava demais no DVD. Isso é uma coisa que não... Eu não é que o DVD do Jajá Coelho, somado com a estreia dele contra o Juventude, iludiu qualquer um, né? Aqui, não, mas ó. A estreia foi fantástica. Levem o nome do Allan Kardec, tá? Até a direção. Jogou aqui. É um jogador jogou aqui. É um jogador que já tá tão, ali. Já estão olhando, não precisa nem levar que estão olhando. É, deve estar olhando, sim. Não duvido mesmo que estejam olhando. Deixa eu só fazer um comentário aqui, ó. O Rafael, que falou do preço da Corona, tá? Ele mandou, é muito bom. Ele me mandou uma DM no Twitter dizendo o seguinte: não, Ernest, eu sei que são 24 unidades, mas aqui em Rivera, a caixa de long neck com 24 tá R$16,80. Reais? Reais isso? Dólares. Dólares. R$16,80, dólares americanos, né, no caso. Mais ou menos 70 centavos a unidade. Caraca, meu amigo, olha. Muito legal, cara, muito boa. Bacana, Rafael, show de bola. Tá louco. Uma fração do Vinícius aí, ó, viu? Contrato da Damião encerra dia 1º de janeiro. Não, mas é que com o Corona eu acho que vai ampliar, né, até o meio do ano. A informação que eu tinha é que o contrato do Damião ia até o meio. Eu também achei que fosse isso. Também achei que era isso. Era a informação que eu tenho. E é um breaking news aqui, então, já que o Colarzinho até compartilhou aqui no nosso grupo pessoal aqui do WhatsApp, a apresentação do Abel Hernández, tá? Pelo Inter, ficou para amanhã, 13 horas e 45 minutos, horário de Brasília. Beleza? Então amanhã, 13 horas e 45, tem Abel Hernández sendo apresentado no Beira-Rio. Tá? Legal, né? Então acho que é mais... Reginaldo Silva... Mas o Silva fez uma boa pergunta, hein? Galera, qual é o melhor 9 da segunda? Vale a pena? Olha, Reginaldo, sinceramente, se for só o Léo Gamalho for o melhor, então esquece. Tem o Benzemailon também, né? Deixa eu ver com esse. Cara, eu não vou... Eu vou fazer o post-it aquele do internauta. Só um minutinho, por favor. Ó, Léo Gamalho. Uma galera falando do Léo Gamalho. Não, cara, assim... talvez. Mas, enfim. Eu lembro do Marcelo Moreno no Cruzeiro. O Marcelo Moreno tem o Estênio, que o Arthur está dizendo aqui também, lá no Cruzeiro, que joga bola. Enfim. Os caras... Tem muita gente empolgada aqui, ó. O Kevin, por exemplo, tá empolgado com o Fernando Sobral. Vai lá. Aqui, ó. Perdoa, internauta, é muito bom. Aí, que coragem, ó. Que coragem o senhor tem, senhor Lucas Colar.
Ué, mas o pessoal da nossa audiência gosta do Ailon? O que, que tu quer que eu faça? Goleador do Gauchão, né? Pelo menos numa largada do Gauchão. E para ir no Ailon? É, a defesa, cara. Ó, Arthur, tem o Dela Torre no Brasil de Pelotas também, o pessoal tá lembrando. Tá todo mundo tá do Ribamar, meu Deus. Aqui, ó, o Bragantino, cara, achei que era muito mais time, hein? Torcida do Inter gosta de indicar jogador. Aqui, ó. Esse aqui, não, Gustavo. Aqui, ó, o amigo do Bento. Gustavo. Não, que isso. Tá louco, boa. Já foi, já foi, já passou por aqui. Abraço, Teide, abraço. Boa. Aqui, ó, vocês trocariam o Nonato pelo Casares? Nem a pau. Não, empréstimo, talvez. O Casares deve ter muita sede. É, mas é, esse é um problema. Pedra de sal na garganta muito grande, não dá. É, ele e o Zeca. Tem um cara também começou a perguntar ali, ó, do Abel, né? A gente acabou de dar. Aí, amanhã, parceiro, 13 horas e 45 minutos. Tá? Amanhã, inclusive, fazer já um jabazinho aqui, ó. Amanhã, inclusive, que estreia aqui no Voz do Gigante o 9 Adela Inter, tá? Programa dedicado a futebol feminino. Aliás, grande vitória do Inter, né? Grande vitória. 2-1 contra a Ferroviária. Atual do Campeonato Brasileiro. De virada, né? Gols da Xaxá. Dois gols da Xaxá. Então, ou no último minuto, né? Ou no último minuto. O mais legal, se vocês não viram, depois vai lá no meu Twitter, lá eu retuitei, inclusive, o arroba Gurias Coloradas, elas fazendo a festa no vestiário, cara, cantando música da torcida. Olha, vale a pena dar uma olhada lá nas gurias. Então, a partir de amanhã, 18 horas e 30 minutos, tá? Todas as terças-feiras, 18 horas e 30 minutos, 9 é a Adela Inter. Por que esse nome do programa? Porque é uma parceria do Voz do Gigante com o canal 9 é a Dela, da Tainá Costa, tá? Tainá Costa, que vai estar acompanhada do André Vargas, são dois feras, conhecem muito, tá, de futebol feminino, tá? Então, vamos dar uma apoiada aí no programa da Tainá, do André, para fazer o programa também crescer aí. Pô, tu vê, a gente está com 3.500 pessoas online agora, neste exato momento. Vamos fazer também o programa da Tainá e cada vez mais crescer a partir dessa estreia aí. Agora, o que o Rodrigo Alves coloca aí é um escândalo. Isso é um escândalo, cara. É. Mas vai pagar 1 milhão para um lateral esquerdo. Eu posso aqui, ó, vou deixar vocês em cima, vou ficar um pouco. 900 mil, o Cruzeiro liberaria ele para o Inter de graça em definitivo, negociando um novo salário. E empresta o Pottker com o Cruzeiro pagando 100%. Agora sem salário do Dodô na folha. Fariam? Cara, porra, 900 mil é um escândalo, absurdo isso, cara, absurdo. Por isso que o Cruzeiro tá onde tá. Não tem como trazer um cara para. Imagina, trazer por 1 milhão de reais. Tá, mas vamos pensar o seguinte, ó. O Cruzeiro libera ele de graça em definitivo, negociando novo salário. Segura. Você tá ganhando 900 mil, tu acha que ele vai pedir quanto? Era o que eu ia dizer. A metade já é um absurdo, cara. Imagina. Se chegasse 450 mil, já seria. Já é um absurdo, cara. Um absurdo no lateral esquerdo. É o Roberto Carlos. Não é nem o Roberto Carlos, é o Dodô, né? Não, é, porque tipo. Não, esse Dodô é aquele mesmo que o Bolívar quebrou aquela vez. Exatamente. Esse cara é veterano também, né, cara? Esse mesmo. Mas, e outra, né? Tu não pode pagar 400. Vamos supor que fosse metade desse. Claro, exato, o Daniel tá falando aí. Pagar 450 no Dodô quando tu paga 350 pro Natanael, né? Não, mas não tem como. É. O clube tá quebrado, cara. Não tem como. É isso, ó. 900 mil. Não, aí que tá. 900 mil, tu sobe a proposta, por exemplo, do Pato, se fosse o caso, e tu contrata o Pato, ou o contrato. Outro bota um R e busca o Prato. Ou o Prato, ou tu dá esse... Eu tô com esse cutuco do Lucas Prato, viu? Eu tô com esse cutuco aí. Eu também tô, colar. Acho que eu tô achando que esse rapaz vai desembarcar aqui em outubro. Eu vou contigo nessa. Também tô com uma pulguinha atrás da orelha. Um cutuquinho aqui que o Prato vai desembarcar em outubro. Mas é acho que o chat tá apontando alguma coisa para outubro. Eu também acho. O chat. É, haja ligação, né, meu parceiro? Haja. Quando será que dá conta de telefone do Cudê? Mas é no WhatsApp, liga pelo WhatsApp. Aqui, ó. Tem outras pessoas que estão mandando aqui, ó. Ernest,
Estão especulando o Pottker pelo Sassá. Estão especulando ainda. O Sassá também é outro, né? O Sassá tem pedra só na garganta, não dá. É, esse aí também gosta. Não, é. Aí, ó. Aí manda o Juliano Pacheco, que me manda aqui, tá no WhatsApp, no Instagram. Um abraço aqui, Rosário do Sul é Inter. É isso aí, parceiro. Tamo junto. Cara, eu volto a dizer, as informações que a gente tem nesse momento, tá? É que só teve a consulta do Cruzeiro pelo Pottker. Só uma consulta, tá? Então, vamos lá. Tem o interesse, né, dos três de fazer o negócio, mas o problema é que... Mas eu acho que o Pottker já é aquela fase, né? A menina olha pra ti e tu te ama. Ali, ó. O Dodô fez o contrato da vida dele na gestão do Cruzeiro. São 3 anos de 900 mil, por favor, cara. Imagina, cara. Acredito. Vou só botar na ponta do lápis quanto dá isso. Vamos lá. Ah, se tu botar 900 mil, tu faz 900 vezes 6, basicamente, 1.800. 3 dá 13.600. 32 milhões e 400 mil reais, só em salário. Tá doido, cara. Um lateral esquerdo, tá, né? 32 tá milhões, cara. Meu Deus do céu. Tem gente dizendo aqui, ó, tem que trazer o Jorge. O Jorge, que inclusive diz que dá para rescindir, né? Dá para rescindir no Mônaco, inclusive. Mas sinceramente, pessoal, é aquela coisa, começa a dispersar forças, né? Eu acho que tem que focar num atacante, no centroavante, no meia, um armador, enfim, não no lateral. Mas você tem a chance, né, Beto? Se é um negócio de ocasião. Ah, não. Se é de ocasião, sim, aí muda tudo, mas eu digo, sabe? As prioridades são outras, né? Tem um superchat aqui que eu tô perdendo, deixa eu buscar ele, achei aqui, ó. Pessoal, como está a questão da Turner e da verba televisiva do Brasileirão com a Globo? Tem entrado e os salários do grupo seguem reduzidos? É, os salários do grupo seguem reduzidos enquanto a MP, aquela... Agora não lembro se era 346 ou 946. É do Flamengo, né? É, não. A MP do Flamengo é uma coisa, né? Flamengo joga, desculpa, são os jogos. É. E a MP da pandemia, no caso, né? Ela é outra. Então, enquanto essa MP ainda estiver em vigor, o Inter continua com os salários reduzidos. Tá? Mas a informação que a gente tem neste momento é que não tem salário atrasado no clube, tá? Vamos. Dá para até dar uma olhada assim, bem mesmo, tipo, com mais de um passarinho, né? Mas o centroavante que foi goleador do Gauchão por 2 vezes, o Michel, que está no Criciúma, seria uma boa opção para um grupo. O Inter para. É, enfim, é que, ó, como o Inter tá pagando as contas, qual multa rescisória do Gabriel? O Gabriel. Cara, assim, ó, de praxe, tá? Eu até posso mandar uma mensagem, daqui a pouco eu recebo aqui, mas eu tenho quase certeza que o Inter tem 70% do Zé Gabriel. Geralmente todo mundo é 70%, né? E quase sempre a multa para exterior é 60 milhões. É isso aí, é a praxe. É praxe. Então, deve ser isso. Marinho ou Soteldo? Não conseguiríamos tirar nenhum do Santos. Cara, Marinho, eu vou te dizer que eu não quero. Agora, o Soteldo me servia. Esse não sei se servia. Jogaria com o poder o Soteldo, hein? Não sei. É, mas, enfim, mas me servia. O Lucas Collar, tu deu a informação, não sei se tu deu a informação, mas tu tinha esses dias, tu comentou comigo e com o Bess, de um cara que tá no México, que tá louco para voltar. Nico Lopes, né? Aliás, o Nico Lopes já se ofereceu várias vezes para voltar. Isso é informação. Tá? O Nico já pegou o telefone, ligou para o Coudet quer o Nico Lopes, informação, o Coudet quer o Nico Lopes, só que o Nico Lopes tem restrições na diretoria. Né? Tem pessoas na diretoria que têm o poder da caneta que não querem o Nico Lopes. Então, por isso ele não volta. Mas o Coudet quer o Nico de volta. O Nico que não é um Tigres, né? Foi uma baita venda, inclusive, né? Não, evidente, e digo mais, o Tigres ainda está pagando o Inter, né? Foram 4 parcelas, agora foram 8 milhões, acho que são 4 parcelas de 2. Ó, para pagar 300 mil para o Natanael é um absurdo maior que pagar 900 para o Dodô. Ah, não sei, hein? Eu tenho minhas dúvidas. Eu acho que é um absurdo, não sei se é maior. Eu acho que é um absurdo semelhante. Enfim, porque eu acho que são 2 jogadores medianíssimos. Assim, na verdade, o Natanael, tu nem pode falar muito do Natanael. Ele nem joga. Né?
Ó, aí já começa aqui, ó. Os viúva. Eu sou viúva também. Eu, nesse time do Cudê, eu acho que ele jogaria pra caramba. Mas aí eu pergunto. Vou perguntar. Vou fazer o papel de advogado, ó, do diabo. Olha aqui, ó, meu bruxo. Qual é o Nico Lopes? Ó, Nico não, tá louco. Rafael Lisboa diz. Daí, ó, Nico, 50 vezes melhor que o Pottker. Boa noite, Bernardo. Tudo tranquilo? Cara, enfim. Bernardo, torcedor do Cleveland Cavaliers. Deve ter uma saudade do LeBron, que eu vou te contar um negócio. Aqui, ó, temos que comprar o Saravia, diz o Felipe Teixeira. Muito caro, meu gurizada. Eu até dei uma olhada nesse negócio. O Porto pagou 5 milhões de euros para o Racing. 5 milhões. O negócio tem que estar em prático, né? Eles querem a mesma coisa, só que dá para negociar. Mas mesmo assim, vamos colocar que sejam 3 milhões de euros, né? Nicol, não é. Não é. Aí que tá. Não é. Eu fui especular. Não são 3 milhões, tá? Eu especulei. Eu acredito que são mesmo 5 milhões. Não, digo sem negociar, né? Ah, não dá 5 por 3, mas igual, é caro. Mas é aquela coisa, né? Mas daqui a pouco é aquela coisa, né? Anos, né? É. Cara, é que não resolve. Aqui, ó. Paga o cheiro. Cara, é pagar caro porque não te resolve o problema. É. Paga os 3 pelo Saravia. Não, parceiro, mas é que daí que tá. Não são 3 milhões. Tá? 5,5 que eles pagaram pro Racing. Isso, não são. E o Campas? Inter ainda tem interesse? Tem. É que aí que tá, cara. Hoje a gente, aqui, ó. Hoje, o Alexandre, hoje pela manhã a gente falou, a gente fez um cozido de algumas informações daí que a gente tem de bastidor. A respeito dessas questões aí de possíveis contratações, tá? A gente ainda não tem o nome, né? Porque o Cudê, na live que ele fez para a semana passada com a gente, ele disse que o Inter agora, até quinta-feira, apresentaria 2 centroventes. Teria eu 2. Queria um só, ele que disse 2, eu queria só 1. Exatamente. Então veio o Abel Hernandes, né? E... Eu acredito, tá? Eu acredito que ele estava ainda contando que o Pato ia aceitar. Porque aí seriam os 2, tá? Será que não tem chance do Pato aceitar ainda, hein? Eu falei... Aquela coisa, nunca diga nunca, né, cara? Eu falei de manhã isso também, né? Eu digo assim, ó, oi, tudo bem? Aquele oi sumido, tudo bem? Né? E daí tu já, olha, tamo aí, né? Quem sabe, por que não? Então, essa era a informação que o Cudê nos deu, tá? E a gente está, então, desde quinta-feira especulando, tá, mas quem é o outro, quem é o outro, quem é o outro, quem é o outro, tá? E todo mundo nos diz, vai vir a partir de outubro. Por quê? Porque a janela de outubro abre para jogadores que vêm da Europa. Então, tuco, hein? Lucas foi? Prato. É, na verdade não é da Europa, né? Vem do exterior, na verdade, né? Qualquer local, né? Com os atacantes que temos... O Marcelo Ramos... Tá rolando neste exato momento a festa. Festa não, né? A votação dos melhores jogadores do Campeonato Gaúcho. E o Inter tem alguns jogadores na seleção, tá? Vitor Cuesta, Denilson e Thiago Galhardo são os representantes do Inter na seleção do Campeonato Gaúcho. Vocês querem ela completa ou acho que não precisa? Cara, eu acho que não precisa, porque vai ter um monte de baba-ovo que vai dar pro Diego Souza. Diego Souza, pelo amor de Deus, né? É, mas do Inter, então, Vitor Cuesta e Denilson e Galhardo na seleção do Campeonato Gaúcho. Se o Diego Souza é o melhor jogador, o melhor atacante do Gaúchão, pelo amor de Deus. O melhor jogador do Gaúchão foi o Everton, Cebolinha. Na verdade, o Gaúchão se resumiu aos grenais pós-pandemia, né? Tem vários jogadores do interior na seleção, tá? Tem o Pitol. Ah, legal isso. Quem são? Vamos com a seleção, então. Marcelo Pitol, Ivan do Caxias, Jeromel, Vitor Cuesta e Zé Mário, do Novo Hamburgo, Matheus Henrique do Grêmio, Edenilson, Thiago Galhardo e Diogo Oliveira do Caxias, Everton e Diego Souza do Grêmio. É a seleção do Campeonato Gaúcho. Técnico Rafael Lacerda. Eu brigo com meu irmão diz que o Kahneman joga mais que o Cuesta. Inclusive, naquele mano a mano que a gente fez do Grenal, o meu irmão ficou um dia inteiro me enchendo o saco, meu irmão é gremista, me ficou o dia inteiro enchendo meu saco. Eu tava, não, tu tá louco de que o Kahneman é pior, não sei o que, não sei o que. Bom, tá aí a seleção do campeonato, né? O Jeromel e o Vitor Cuesta, a dupla de zaga, né? Não vamos perder o Marcelo Ramos aí, eu posso ler?
Claro, claro. Com os atacantes que temos hoje, Marcos Guilherme, Yuri Alberto, Peglo e agora o recém-contratado Abel Hernandes, vocês não concordam que o Inter deveria esperar a janela de outubro para trazer um nome diferenciado? Marcelão, é o seguinte, acho que até, em parte concordo contigo, sim. A questão é que talvez haja uma urgência, né? Ó, bater na madeira. Tomara que ninguém se machuque mais, mas se alguém se machucar mais, aí sim, né? Talvez a urgência faça com que o Inter tenha que buscar mais alguém ainda antes de outubro, né? Mas, em princípio, acho que é isso. Em princípio, nós estamos até torcendo também, na verdade, que venha alguém diferenciado em outubro. Como bem disse Colari, eu concordo com ele, um cutuco do Lucas Prato. Vamos ver se daqui a pouco não. O River multicampeão, daqui a pouco não começa a liberar um outro jogador, né? Ah, só um parêntese. Boca Juniors hoje com 19 profissionais com Covid, hein? Acho que é um recorde quase mundial isso. É, acho que sim. Acho que sim. Tinha ali o Superchat ali falando, né? Lá de Sydney, na Austrália. Pô, cara, muito legal, hein? Muito bacana mesmo, cara. Live literalmente internacional, né? Melhor canal sobre o Inter no YouTube. Abraço. Um abraço pro Vinícius aí. Muito obrigado pela audiência. Show de bola. Mandar um abraço também aqui, ó, pro parceiro Diogo Martins, tá? Diogo Martins tem um canal no YouTube também, tá? Um Colorado Paulista é o nome do canal do Diogo, tá? Fez 1.000 inscritos agora, faz um tempinho aí. Muito legal o conteúdo, é um conteúdo divertido, tá? Diogo Martins mandou um abraço para ele também aí, mandou like aí na DM do Instagram. Sobre o Nico Lopes, né? Já apitou uma mensagem aqui dizendo como tu sabe. Muito bom. Cara, é que aí que tá. Essa é uma pergunta recorrente, né? Essa é uma pergunta recorrente, assim, nos WhatsApp, né? Como tu sabe disso? Né? Fala, gurizada. Se caso conseguir do Lucas Prato, como fica a cota de estrangeiros? O Dali conseguiu sua cidadania e o Sarrafiori? Bom, o Dali... Vamos começar pelo final. Tem que escolher 5 para jogar. Sim, o Sarrafiori, gente. Sarrafiori... Cá entre nós, né? O Sarrafiori não é uma alternativa hoje, né, cara? Ele tava no banco por falta de opção, porque o Sarrafiori, o que ele mostrou até agora? Não mostrou muita coisa, né? E já era um momento de ter mostrado. Eu não me surpreenderia se o Sarrafiori fosse emprestado, por exemplo. Lucas, a não ser que haja uma reviravolta, que o Sarrafiori vire, porra, aconteça um milagre com ele, a tendência é isso, é ele jogar num esporte, num Ceará, com todo respeito, numa Série B, num Havaí, no Figueirense, enfim. Vai ser isso, vai acabar sendo emprestado. Ou volta para a Argentina, né? Porque a verdade é que não vingou, né? Não vingou. Você não está negociando, né? A cidadania. Está negociando, mas... A cidadania vai ser quando ele se aposentar já, pô. Mas tá saindo, tava para sair, né? Mas não saiu ainda. E provavelmente a pandemia deve ter dado uma parada bastante nessa questão, né? Porque praticamente tudo... Só para concluir para o Gilberto, então seriam Sarabia, Cuesta. Busto, D'Alessandro, Abel, Sarrafiori e Lucas Prato, na eventualidade. Seriam 7 jogadores. Tem que escolher 5. 2 ficariam sempre fora. Tem que ter um rodízio, né? É. Levando em consideração que talvez o D'Alessandro... Que, na verdade, é assim, né? São 5 em campo. 5 na súmula. 5 na súmula. Na súmula. Na súmula, tá. Beleza. Na Libertadores, sim. Libertadores é liberado. Mas competição nacional, 5 na súmula. Fala, galera. Imprensa do centro do país... Hoje, só fala do Flamengo e do São Paulo e poucos falam do Inter, parecem desinteressados. Vocês acham que para eles realmente não é lance o Inter estar na frente? Um abraço. O William joga dessa. William, questão de... Falem, né? Mas atenção para esses clubes, né? Isso é histórico, né? Eu me lembro da... Por isso que existe o Voz do Gigante, rapaz. Ele nos ouvia aqui. Olha, mas eu me lembro de uma placar histórica lá, daquela final do Brasileiro 8-8-9, Inter e Bahia. A final mereceu, acho que 2-3 páginas da revista. E a maior parte da revista já era chamando os estaduais, sobretudo São Paulo e Rio. Então é um negócio histórico. Enfim, é onde eles estão. Enfim, os clubes que eles cobrem mais. É algo natural. Por isso, como disse o Colar, nós temos que nos nicharmos. É, bota aqui. Aliás, ó, eu tô bravo com vocês, hein? Vocês não estão me livrando da louça. Vai fechar uma hora. Já passou de uma hora de live já. Vocês não sentaram o dedo no like. São 3.500 pessoas. Eu pedi só 2.500. É, vai ter loucinha. Quanto tá agora? Agora tá 2.300. Falta 200 aí. Tá 200. Olha a louça. O Glazer, eu vou te dizer o seguinte, ó.
A gente fica feliz pra caramba, na verdade, cara, que tem, 200, que tem 27 mil inscritos, cara. Porque assim, ó, é um canal novo, cara. A gente mesmo estava falando isso na semana passada, na sexta-feira. A gente tem 6 meses no ar só, cara. Mateu, Mateu, tô livre da louça. Obrigado, senhor. Carlos Gasperi, você é boa nova. Viu aqui? Viu? Peraí. Vocês estão vendo aqui? Tu tá vendo aqui? Bateu quantos aqui? Tá. Obrigado. Não tem louça. Faz pra ela aqui, ó, colar. Não sou eu. É Deus. É, viu? É eles aqui que não querem colar. Agora, sobre nicho, sabe? De 2.900, valeu, Luiz. Sobre nicho, eu sempre achei legal essa coisa assim do. Claro, é uma visão anos 80, assim, eu concordo, mas essa coisa de o Inter ser meio clube de bairro, assim, sabe? Aquela coisa meio argentina, meio uruguaia, assim, de. Sabe, ser torcida de alguns, assim, não da grande massa nacional, como é Flamengo, como é Corinthians. Isso sempre, eu gostei sempre mais disso, ainda que, obviamente, seja importante cada vez mais crescer como torcida e tudo, mas sempre me agradou essa ideia, assim, de um clube mais de bairro, assim, clube mais, né, mais comunidade mesmo. Concordo, Matheus. Tyson, em outubro, não seria a cartada que a direção está preparando? Velho, eu vou te dizer, me surpreenderia... Mas demais. Eu também, Arthur. Tá? Eu vou te dizer, eu não vou te dizer não. Não, não é. Porque o futebol é dinâmico, né? Vai que, sei lá, né? Enfim. A verdade eu diria um pensador moderno do futebol, né? A verdade de hoje é mentira de amanhã. Exatamente. Não, eu já tenho. Bom, enfim, deixa quieto. Tyson, em outubro, não era. Ó, 3K. 3K, diz o Sérgio. Boa, tamo bem, hein? 3.500 o Eras não lava a louça também. Eu sempre lavo a louça, basicamente, aqui, cara. A cozinha é minha, eu gosto de cozinhar. Eu quero dizer que eu sou que nem o Muricy, eu prefiro lavar a louça para me acalmar. É, isso aí. Eu tava na Nicolândia e ele disse que ele não vem. Boa. Sarrafiori e Natanael por Sobral, o que acham? Colar agora. Cadê a caneta? O Rodrigo Caetano, na live que a gente fez com ele a última vez, ele também disse, brincou assim, né? É, mas os outros clubes também têm que querer, né? Não adianta só a gente querer, né? Eu acho que é um baita negócio, cara. Não, mas olha só, acho que a direção do Inter tem gente super competente lá, os caras experimentados, tem o Capa para auxiliar também. Acho que vem coisa boa aí. Só que é aquela coisa, né, pessoal? Não é plata, né? Como diria Tchatcho Kudê, não é plata. Esse que é o problema. Então tem que se virar na criatividade, botando outros jogadores no negócio, sei lá eu. Mas acho que dá para confiar no pessoal. Dá para dar um voto de confiança, porque... Ah, tem um lado bom. O DVD do Rafael é bom. É bom o DVD. É verdade. Mas era jogo de guri, né? Era jogo de criança, né? Fui colega do Potker e ele me disse que o colega do Potker, e ele me disse, ele, o Potker, me disse que viu o Pato na Nicolândia. Mas então ele foi colega do Potker lá em Roberts, é isso? Tá louco. Boa, Tiffany, 3 mil likes, baita. Cara, aqui, ó, quando serão as eleições? Pode influenciar nas negociações? Esse ano ainda, né? É, esse ano ainda. Cara, eu vou dizer para vocês, ó... Eu acho que talvez vale, talvez um drops sobre eleições, sabe? Daqui a pouco a gente chama algum convidado aí, daqui a pouco o presidente da mesa do conselho ou da mesa do processo eleitoral, né? O presidente da mesa eleitoral, o presidente do rito todo e tal, para conversar sobre isso aqui, porque ó, eu não me escapei. Vou lavar a louça ouvindo voz. Boa, isso aí. Carlos Gasperi. Carlos, não adianta, cara. Às vezes é isso. Porque tá pipocando bastante, né, o Bez e Colar? Essa questão aí, principalmente da eleição, né? Parece que tá todo... agora, com o jogo em cima de jogo, fica complicado. A gente consegue parar para dar atenção direito a isso, mas vai ser... É a vida do clube, afinal, né? É a vida do clube que tá em jogo, né? É, exatamente. Eu acho uma pena que seja coisa, certo, né? Eu parei para pensar sobre isso, né? Já está em processo eleitoral, gente. Né? Já, claro, já está. E outra? O voto ele vai ser só pelo aplicativo. Na verdade, assim, ó, não vai ser só pelo aplicativo, desculpa. O voto ele vai ser só pela internet. Só virtual, tá? Ele não vai ser só no aplicativo do Inter, não, tá?
Mas vai lá, Colar, desculpa aí, te Não, não, é que assim, né? O nome da situação não será o Marcelo Medeiros, né? Isso é fato. Então, vai ter que ser alguém que não está no clube hoje, né? Que não está presidindo o clube. Vai ter que ser ou o Alexandre Chaves Barcelos, que tem aquele asterisco, né? Do Profut, que pode ou não tirá-lo do pleito. Ou vai ser o José Aquino, que é presidente do conselho. E aí, gente, a oposição tem nomes fortes aí, né? Aparentemente, né? O próprio Alessandro Barcelos, né? Que é vice-presidente de futebol hoje, pode concorrer como oposição, né? Da atual gestão. Então, imagina, né, cara? Se já há negociações para que o Alessandro concorra por outros movimentos. Então, isso já é o pleito eleitoral nos bastidores. Já é. Não tem. Se vai ser em novembro, se vai ser em setembro, se vai ser em janeiro, se vai ser em fevereiro. Não tem a menor diferença. Isso já está acontecendo nos bastidores. Não, eu volto. O Alessandro foi perguntado sobre isso, né, no jogo contra o Botafogo. Ele falou, não quero falar sobre isso e tal. É. Se ele pode falar nós, né, publicamente, mas internamente a gente já sabe. Tanto é que a chapa tem que ser lançada agora, né, em setembro. Setembro. Outubro. Então, sim, né. Poxa, vai ter que ter a campanha, né? É, porque Vai. Não, só um pequeno parênteses, me perdoa, uma falha nossa. O Anderson Vacaras puxou a orelha com razão ali. A gente esqueceu do Guerreiro entre os estrangeiros, né? É que como não joga mais esse ano. Como não joga mais esse ano, a gente não citou, mas evidente, tem o Guerreiro ainda como estrangeiro, lógico, Anderson. Obrigado pela lembrança. Não, e a grande questão também é tem um troço engraçado, né, cara, que tá rolando aí agora, que aí surgiu também o nome do José Aquino Flores de Camargo, que é o atual presidente do Conselho Deliberativo, tá? É, o negócio é engraçado pelo seguinte, cara, porque o Aquino, ele surge, vamos dizer, como possível candidato ou como uma possível frente do movimento Intergrande e tal, só que o seguinte, para isso acontecer, ele tem que se licenciar do Conselho Deliberativo, né? Ele até tem prerrogativas no Estatuto e tal, mas seria algo... Um conflito de valores, um conflito ético, ele, como presidente do Conselho Deliberativo, escolher comissão eleitoral, escolher definir data de processo, definir o que... Por exemplo, agora o Sigmund falou, né, o Roberto Sigmund, do I9, falou que vai pedir para que a eleição seja adiada. Para quem ele pede isso? Pro José Aquino Flores de Camargo. Então, se o cara vai, ele quer concorrer, ele tem que se decidir se ele vai concorrer ou não, porque ele tem que se licenciar do conselho, daí ele tem que... Aí, como ele não vai terminar o mandato dele de conselho, ele vai ter que abrir mão da questão de ser conselheiro nato, que também é uma prerrogativa dos presidentes do Conselho Deliberativo, e muita gente, às vezes, quer ser presidente do Conselho Deliberativo, não só pelo status e tal, mas pela questão de ser conselheiro nato. Então, assim, tem uma série de questões de bastidor que... E outra... Eu vivo dizendo para vocês, mas Ernest, tu não acha que vai bater no vestiário? Eu acho que vai bater no vestiário. Vai bater no vestiário se tiver guerra entre os dirigentes. Aí vai bater no vestiário. Mas os boleiros sabem direitinho quem vai concorrer. Os caras olham ali, ó, tá ali, o presidente tá chegando. Os caras olham pro Alessandro Barcelos, estão vendo que o Alessandro Barcelos vai concorrer. Os caras estão vendo que o Alexandre Chaves Barcelos está tentando por fora. É óbvio que os caras estão vendo, os caras não são burros. Os caras estão vendo notícia na internet, os caras estão vendo Voz do Gigante. Então, gurizada, o Colar definiu bem. A eleição já está rolando. Essa é a definição principal. A questão toda é que tomara que não vire uma guerra, né? Porque já passamos por isso em 2010, 2011, foi simplesmente uma tragédia para o clube. Exatamente. A longo prazo, né? Uma tragédia a longo prazo que depois estoura em 2015, que a gente sabe o que aconteceu. Né? Porque na verdade, naquela época, execraram os 166 conselheiros, né, também, que depois fizeram o Luigi ser reeleito, né? Execraram o Luigi, né? E depois a gente viu o que, que deu, né? Mas enfim. Gurizada. Tem o pessoal pedindo mano a mano contra o Palmeiras, né? Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. É a galera. Olha.
Esse negócio de mano a mano não deu muito certo, né? Mas vamos fazer. Por nós, por mim, não, a gente podia fazer. Sabe o que a gente podia fazer diferente dessa vez, então? A gente podia fazer um mano a mano, para não dizer que é só porque a gente é colorado e tal. A gente podia convidar alguém lá, como a gente está fazendo os pós, tipo, pré-jogos. Sim. Convida alguém que torce pro Palmeiras e vamos no pau a pau. Não, mano a mano. Mano a mano, vamos ver o que, que ele também fala, um cara do Palmeiras também seria interessante. Vamos armar, vamos conversar sobre isso aí. O pau a pau, tu gosta, né, cara? Não. É justamente por isso que ele não. É por isso que ele não tem cartazinho. Justamente por isso, meu amiguinho. Ai, sem mano a mano, tu é não, né? Tucunduva é Inter, Lorenzo. Abraço pra Tucunduva. Ah, ô Lorenzo, eu vou te dizer que o meu pai nasceu do ladinho aí, Horizontina, meu falecido pai. Terra de Gisele, né? Terra da Gisele, isso mesmo, terra da Xuxa, que é Santa Rosa, né? Meu pai teve a honra de tomar um carão da Xuxa e ele ostentava isso, tá? O meu pai ostentava que não conseguiu namorar a Xuxa. Tá louco, cara. Pessoal, esse jogo contra o Palmeiras é complicadíssimo. Um baita time e um dos favoritos. Estamos bem desfalcados para piorar. Jogo de inteligência e inspiração. Des, só falta tu para me aceitar. Não. Para aceitar CT no Insta. Esse é contato, né? É, eu acho que é contato. Vamos resolver então, Miguel. Vamos resolver isso aí. Vai deixar. Ele vai dar uma olhada ali. Não, show de bola. Eu relapso com isso, mas vou deixar. Vamos lá. Show. Ó, a Xuxa só para baixinho. Não, mas meu pai tinha 56. Olha aí, chinelo, o que tu fala. A culpa é tua por isso. Pô, cara, mas... Ah, não, ó. Não saiu o gemidão do Ernest, mas saiu o pedido de pau a pau. É isso aí, vamos lá. Olha outra aqui, ó. Vacaria Inter. Cara, eu tô com uma... Eu sei que a gente já tá um pouquinho acima do horário, tá? Mas tem, pô, uns 3 mil e tanto aí com a gente ainda. Tem uma coisa aí que foi habilitada hoje pra live, tá? E eu não sei como é que funciona, tá? Que bom. É, não é o pau a pau, fica tranquilo que não é o pau a pau. Cara, que é o aplauso. Eu não sei o que, que é esse tal de aplauso. Tem um tal de aplauso. Eu até vou abrir aqui, vamos abrir aqui, ó, porque aí. Eu vou abrir a live aqui, vamos ver. Diz que tem. Aqui, ó. Vamos ver. Pá, cara, não sei. Mas diz que em alguma área daqui tem um tal de aplauso, cara. Eu não consegui achar isso aqui no meu celular. Parece que não tem para mobile, tá? Eu não, aqui, eu... ó, aqui tem um aplauso que entrou. Ah, muito bom. Porque eu tô com tanto esse troço, esse tal de aplauso. O YouTube disse lá, habilita isso aí que é legal e tal. Enfim, né? Vamos ver. É que tem o gato do João tá comendo bolacha, é isso? Hã? O gato do João tá comendo bolacha. Muito bom, né? Ó, boa. Aqui, ó. Amanhã tem live dos membros do Colar. Ai, ai, ai. Tem. Mas vou dizer o seguinte, o cara não tá bravo comigo, eu vou dizer. O Cadoná é um cara muito resenha. Ele gosta muito, ele é fã do lateral Eros Pérez, não sei se vocês lembram. Fiz uma placada do Eros Pérez. Ele é muito fã. Eu falei que na outra live ali, que eu tava fazendo mais cedo, que ele gosta de doar superchat. É, né, só pra outros canais, né? Ele não gosta muito de doar pro Voz do Gigante, pro meu canal. Ele é mais fã de outros canais, entende? Então foi isso que eu disse, né? Foi só isso. Mas tá tudo certo, espera amanhã, 7 da noite, na live dos membros, meu caro Cadonato. Sensei, eu fiz uma placada uma vez com o Eros Pérez, e a chamada foi assim, ó, com a bênção de Figueroa, pobre do Figueroa. E a melhor pergunta foi, mas por que teremos meu Eros, né? Deus do amor? Aí ele assim, porque meus padres estavam muito apaixonados. Que homem! Que homem! Não joga nada, mas, né? Boa, boa. Tem um superchat aqui, ó. Não, a gente tava...
Dá uma olhada. Não, já foi. Esse aqui, esse superchat já foi. O Wagner Saraiva tá na bronca aqui, ó. Fui eu. Culpa minha. esse menino aqui tem alguma coisa. Ali na cadeira do Eros Pérez, no Inter acabou quando o Fábio Luciano deu uma tesoura nele num treino e arrebentou o joelho do Eros Pérez. Aqui, ó. Amigos, a Copa Libertadores volta daqui 2 semanas e parece que a gente não tá nem dando bola. Ah, cara, eu acho que vai no jogo a jogo, né? Ó, a gente vai tentar falar com algum colombiano, na verdade, né? Algum repórter lá de Cali, né? Ah, podia. É uma boa. Ó, o Ernest... Ou daqui a pouco mesmo, entrevistar de novo o nosso amigo... O Lucas, né? Não. Cara, nosso volante, pelo amor de Deus, esqueci. O Wellington Monteiro. Tô ficando gagá, cara. Nosso volante venezuelano. A gente entrevistou. Seiras. Pô, Seiras. Enfim, joga no Santa Fé. Conhece tudo também do América de Cali. Porque o Didi falou muito bem sobre a questão do América, lembra? Daqui a pouco eu vou também botar o Seiras de volta aí pra live. Pode ser. Ô, cara, que legal. Tem tanta gente aqui, ó. O Ernest é o Messi careca. Gente, porque eu não entendo. Mas a da Sasha foi boa. Os caras me acham parecido com o Messi. Cara, eu não sou nada parecido com o Messi. O teu futebol é parecido. Ah, mas daí cada um, né, parceiro? Seiras mais guerreiro. O guerreiro seria uma alternativa para o ataque. Já demonstrou que sabe botar... Calma, pessoal, calma. Calma. Enfim. Mas é isso aí, ó. O Inter está preparado para um assédio no Cudê. O ótimo trabalho dele vai fazer interesse de clubes ricos com o treinador em baixa. Cara. Tudo é possível, né, Gerdão? Tudo é possível, né? O Flamengo, acho que não. O Flamengo está numa vibe mais vida louca, né? É. Mas o Palmeiras gosta de fazer uma dessas, né? É, mas acho que não. Aqui, ó... Ó, viu? É isso aí, ó. Jogo a jogo, pau a pau. É isso aí. Parabéns, Juliano. Mais um meme que vai vir. É um monstro. Pato foi visto em Goiânia. Pô, que rápido, né? Pegou o voo agora há pouco, tá em Porto Alegre, tá em Goiânia. Uhum. Aqui, ó. Ernest é o irmão do Jader Rocha. Meu Deus. Tá demais. Ó, Braga, Portugal e Inter. Ó, o Ernest é parecido com o Messi. Olha o zoinho dele, gente. O Ernest, a mãe do Ernest é a Xuxa. Não, mãe, minha mãe é a Ana Elise. Pelo menos, mãe, a gente sabe que só tem uma, né? Galera, encontrei o Pato em Florianópolis. Mas, gente, esse cara tá em tudo. É que tem muito pato pra ir afora, né? É. Aliás, tá cheio de pato por aí. Ai, cara, mas não, essa aqui não, Grisado. Ah, o Ernest é a cara do Amin. Não, daí não dá, né? Aqui, ó. O cara chama de Voldemort é sacanagem daí. Ó, manda um abraço pro meu pai. Não. Cara, por aí. Chega, ô reganho. Chega. Tá, deu, chega de reganho. Grisado, acho que sério. Ó, viu o pato com o Ronaldinho. Galera, vi vários jogos do Lucas Crespim, do Guarani, de Campinas. Ele fez um golaço na gaveta de falta no jogo... Há pouco no jogo. Ele é jovem e joga demais. Acho que o Inter poderia tentar ele pro ano que vem ou este ano. Olha, se é um... Pô, Guarani de Campinas, daqui a pouco é um cara bom e barato, né? Acho que tá valendo. Esse existe o jogador, né? Sabe como é que é? É, eu vou dizer, eu não conheço, eu não tenho. Mas existe. 26 anos já, né? 26 anos, já passou, né? Um pouquinho. É, então não é jovem, não, né? É, eu não tenho essa vibe aí, não conheço o cara. Mas, gurizada, beleza? Eu acho que era isso aí, né? Entre vós dessa segunda-feira, já divertidíssimo. Imagina o que vem até sexta, né? E amanhã. Escapou da louça, né? Agradecer ao amigo internauta que deixou aqui. Um agradecimento especial ao amigo internauta. Hoje o Lucas não lava, mas amanhã ele lava, né? É isso, foi esse combinado, né, o Colar? Mas ele cozinha também? Eu cozinho, hoje eu fiz almoço, inclusive. Cara, eu não vou falar, eu não vou chegar onde tu quer chegar, cara. Na cozinha, pô! Meu Deus.
O Colar, tu captou a mensagem ou ainda não? Não, captei, Deixa aqui. Tá bom, eu fui na inocência para tirar o Vem aqui, ó. Bota aqui, Bezo, ó. Perdoe. Vamos lá, vamos lá. Vai. Basicamente feito, mas foi feito com carinho. Meu Deus, é boa. Perdoa, internauta. Mas é isso aí. Gurizada, show de bola. Muito obrigado por estar... Muito obrigado por ter... A gente volta amanhã. Lembrando, amanhã tem estreia. 6:30 PM, 9 a dela Inter. Programa sobre futebol feminino, beleza? 8 horas, Entre Vozes. Então, a noite tá agitada. Já começa no canal bem cedo, 8:30. E ao longo do dia, óbvio, né, cara? A gente vai especular coisas aqui durante com os nossos passarinhos, né? E durante o dia a gente traz aqui informações e informações sobre o Internacional. Colazinho, tu vai fazer a tua live às 19 também? Ou amanhã não? Amanhã é live para... Amanhã é live... Isso, é live dos membros, às 7. Boa! Amanhã o Colar tá com um membro. Então tá. Gurizada, se cuidem, hein? Um forte abraço para vocês e a gente se fala amanhã, neste mesmo bate-horário, bate-local. Valeu aí, um abraço, tchau!